negócio de sair, porque a gente ficou no 2-1 muito tempo. Aí a gente foi, fez pedra, papel, tesoura. Aí ela foi a primeira. Aí a gente fez 2-1. Aí foi a Jimena. Bia, Bia. A Bia tá chegando. Vai, Bia! Marcela! Acima de 500 metros. 500 metros. A leveza, cuidar o pé.